vocês. Estou aqui fazendo uma viagem para visitar a minha amiga Paola, junto com as minhas outras amigas que estão vindo também, tá, gente? Elas estão em outros carros aí. Vai falar que tá comigo, né? Então elas estão vindo em outros carros e eu tô em outro destino, que tô indo pra lá também junto, tá? E aqui eu estou com meu namorado, não é isso? E é isso, gente. Quando eu chegar lá, eu vou mostrar um pouco pra vocês. Meu celular tá descarregando, mas eu vou conseguir mostrar algumas coisas. E vou deixar também a filmagem da viagem, tá? De algumas partes aí, né? De alguns lugares que a gente passou. E é isso. Deixa eu virar aqui a câmera. Duas horas depois. Gente, espera que esse povo louco da cena assim não dá. Ei, Kaila, tu me deixou calar? Tem com o celular na mão. Facilita aí. Chegamos! Chegou aí do bairro, meu reparo, Maria. Não repara, Maria, viu? Maria. Maria com cheiro de alho. Eu tô no vlog, gente, no vlog. Tânio, Marina, gente, não tava no outro vídeo. Jefferson também não tava no vídeo. Não, ele tá pra lá, gente. Ele tá pra lá. Até eu que tava. Já apareceu mais ou menos. Até eu. Marina. Não tô me vendo, né? Eu tô tremendo, ó. Ave Maria. Tantas emoções assim. Mas tudo isso era saudade, né? Que tá se prendendo, meu Deus. Ai, quem tá no ar? Eu já tava esperando o nosso. Bora, bora, bora. Que maquiagem que ele. Que maquiagem. Nossa, que ela falou. Tu falou, maquiagem. Chegamos à casa da Paola. Comidas prontas. Gente, eu adoro essa parte. Olha isso. Eu tô passada. A cor ficou linda. A cor ficou linda. Dessa cor com preto ficou perfeita. Cinco e dois colchões. Cinco. Não, vocês falaram que não tem espaço? Olha o que tem pra cama, fica assim. Aí nós temos que virar, fica assim, fazendo as assim. Musiquinha, vamos dormir aqui. Boneco, fazendo vlog. E é, ficou ótimo. Pra deixar a musiquinha, né? Marina. Dois pau. Mas eu gostei. É bem pequenininha, tá? Agora, esse eu vou tentar matar, claro.
Gente, uma mesa com 7, 8 pessoas. Nós vamos sentar no chão. Na porta, na porta, sim. E aqui tá tão fresca. Mas tá, a amiga vai dar da hora. O que você tá falando? Dá pra fazer uma coisa. Então, gente, aí a gente já tá indo pro Tocantins, tá? É, não deu pra filmar tudo aí pra vocês, tudo completo, tudo que vivemos, porque foi muito legal, gente, então não deu tempo de eu filmar tudo, tá? Eu acabei me perdendo e curtindo mais um momento, mas consegui filmar em algumas partes pra vocês. Essa estrada aí indo pro Tocantins, tá, gente? A gente tava indo pra lá, pro Rios Azuis, então eu vou mostrar um pouquinho também do rio pra vocês, tá? E foi muito legal essa viagem. E é isso, gente. Vai acompanhando aí os flashes, porque eu filmei bastante coisa aí, muita coisa na estrada pra vocês. E eu fiquei muito impressionada com a beleza, gente, da natureza. É assim, muito, muito lindo mesmo. Olha que legal. Oi, gente. Oi, família. Salve, salve, família. Eu queria ver as pedrinhas. Chegamos, gente, no Rio Azuis. É muito lindo esse rio. Ele é bem transparente, bem clarinha a água, tá? Bem confortável ficar aqui. Super natureza mesmo. E esse rio, gente, pra quem não sabe, ele é o menor rio da América Latina, tá? Ele é uma nascente. Então ela é bem linda e bem conhecida também. Eu vou aproximar um pouco pra mostrar pra vocês um pouco desse rio, tá? A gente vai aproximar mais pra mostrar pra vocês. Gente, meu medo é de escorregar aqui. E do lado a Natália bem plena tirando foto, gente, ignorem essa parte.
tá fazendo a demente? É pra mim. Dá pra filmar com a lava? Oh, bom, prazer, hein? Cara demais. Ai, eu quase caí. Então, gente, vim aqui finalizar esse vídeo em casa já. Já cheguei, não deu tempo, gente, filmar quase nada da viagem, porque aproveitamos muito, tá? Mas eu espero que o pouco que eu postei aí dê pra vocês sentir a energia e ver um pouco de tudo que desfrutamos, tá? Prometo que os próximos vlogs vão ser melhores. Esse é o meu primeiro, assim, de viagem, então eu fiquei assim, meio que com vergonha também. Mas a gente vai acostumando, gente. É isso, já cheguei em casa aqui, tá? Foi tudo tão bom, tão mágico, foi tudo muito legal e tenho certeza que vai ter próximas. Então, se inscreva, deixa seu like e ative seu sininho pra você não perder as nossas próximas viagens e aventuras. Um beijo e até o próximo vídeo, gente. Tchau!